Oi, meus queridos, e aí, como é que vocês estão? Tranquilidade, tudo na paz. Rogério Brauzuki Francisco, Celi Gameplay, Rodrigo Pereira, Márcio Paulo, Digo Cortizo, Luan Fontoura 00, Will Play Games, Nazaré, Ocultari, Cleison Anselmo da Silva, tamo junto, Conspirativado, Google Prime, Snoop, Douglas Augusto Teodósio, Leandro Ferraz, Illuminati, Jonathan Neri, Valdejan Loleiro Neto, Parabólica de Loucos, Marcelo Pérez, Fábio Criptoler, Luiz Gamito, Gabriel Reis, Moacir Bertotto, Léo Cryptcrypt e seu bordão, Fernando Pereira, Renato Mantovani, Anderson Vinícius. Deixa eu ver, Fernando Pereira. Cadê quem mais está aqui? Gilberto Ferreira, Luiz Fernando Agos. Esse aqui é parente do Bagos. Esse é parente do Bagos, olha lá. Ó. Capela Kids, William Olímpio, Jefferson Faria, cadê? Charlie Silva, tamo junto. Região da Rosa, Roberto Rivaldo, Doreba News, Felipe Almeida. Estélio Melo, Carlos Brizuela, José Arnaldo. Teremos a armadilha? Talvez, talvez. Temos que ir acompanhando aí. Leandro Calzavara, J. Carlos, Eric Araújo, César Barbosa Lourenço, Game On, Léo. Deixa eu ver. Douglas Madeira, apenas um corte. Ariosto Rangel, Felipe Almeida. Samuca subindo para tropeiro. É ruim, hein? Felipe Saraiva, Júlio Rezende, Isaac Souza, Iago Penedo. Só acaba quando termina, exatamente. Cadê? Luângelo Ribeiro, Felipe Saraiva, melhor live. Edno Santos, Altieri Sardinha. Sardinha, Sardinha aqui não. Aqui não pode Sardinha não, hein? Antenor Lopes. Serginho, Jonathan, só tô falando o nome de quem tá dando like, hein? Só quem tá dando like que eu tô falando o nome, hein? Fernando Pereira, o único que acertou até agora foi o Samu, que vi gente falar que ele é pessimista, mas nada a ver, apenas realidade que o cenário não está legal, ó. Muita gente falou aí sobre, não sei se diretamente minha pessoa, né? Mas todos eles se equivocaram nos comentários, né? Então, acho que o resultado mostra por si só quem é quem, né? Quem é trader e quem não é. Fábio Mirto, Florencio, Serginho, Carlos Brizuela, deixem o like, meus amigos. Deixem o like, que eu vou deixar minha tela aqui para vocês já, começando aqui mais uma live 11 de junho de 2022. E muita coisa acontecendo no cenário macro, né? Muita gente tem acompanhado o que está acontecendo. Dominância do Bitcoin subindo, não necessariamente quer dizer que o dinheiro está vindo para o BTC, tá? Isso aqui pode estar simbolizando que simplesmente a galera está pulando fora de altcoins, estão liquidando altcoins. E para a gente ter essa certeza, o Total 2 tem que estar caindo. Então vamos ver aqui para o Total 2 exatamente o que está acontecendo, tá? Total 2 caindo, então a gente tem aqui o rompimento de uma LTA com uma bandeira de baixa aqui, tá? Rompeu para baixo. É bem provável que a gente ainda tenha uma queda aqui no Total 2, que é o dinheiro das altcoins, tá? De mais uns 20%, exatamente. 20% do montante aplicado em altcoins a gente pode ter de queda. Então, isso aí vai ter moeda que pode cair 50% ainda, 60%. É bastante coisa, tá? O cenário perante ao que está acontecendo aqui na dominância do BTC pode mudar em algumas semanas, tá? Então, de fato, o fundo baseado no gráfico da dominância do Bitcoin está bem próximo, não está distante de acontecer, ok? Então, por mais que eu fale de queda e tal, tá chegando uma hora que é bem importante que essa região aqui dos 52, 50% de dominância, tá? Quando chegar por aqui, eu estou interessado em me expor em algumas altcoins mais pesado, tá? Ainda não acho que é o momento de entrar all in, mas por causa do cenário macro, tá?
Mas já quero entrar com um montante bem considerável aqui, acima dos 50% de dominância do BTC, tá? E aí, quem é membro e quem está na sala de sinais, quem é aluno, vai ter acesso a esse tipo de conteúdo, tá? Até coloquei um vídeo hoje para quem é membro e quem é aluno também vai ter acesso sobre os pontos de compra que eu acredito que a gente vai ter no Bitcoin em breve, tá? Muito em breve, beleza? Então, se você não faz parte do clube de membros, quer fazer parte, está aqui na descrição do vídeo, tá? Samuca, teve desistência do curso ontem de alguém? Se tiver, eu quero. Não, os três já estão na plataforma estudando, tá? Os três, aliás, parabéns aí para os três ganhadores, né? Que foram o... Deixa eu ver se tá aqui. Eu já apaguei aqui. Mas nem lembro o nome dos três que ganharam, ó. Nem lembro, tá no Instagram. Deixa eu ver aqui, Instagram. Instagram. Deixa eu ver aqui o nome dos três, né? Um é o Everton, né, que eu lembro. O Everton Santos, Cladir de Souza e o Hoffman Dennis, os três ganhadores do curso sorteado ontem, tá? Já estão na plataforma, já estão estudando. Parabéns aí. Samuca tá começando a deixar o pessimismo de lado, tá começando com o otimismo. A gente vai... Acho que eu tava vendo uns vídeos antigos aqui, que a gente fez algumas lives aqui. E, mano, eu tava rindo muito com os comentários que vocês faziam antigamente. Cara, nossa senhora. Na live, tem uma live aqui que eu fiz na madrugada quando o Bitcoin caiu. Caraca, mano, muito, muito. Eu ri muito naquela live. Mas, enfim. Vamos dar uma olhada aqui no BTC, né? Porque a gente tá passando por um gráfico aqui que eu tô ficando um tanto quanto preocupado, tá? Pelo menos no curto espaço de tempo, que é o gráfico semanal e o gráfico mensal do Bitcoin, tá? O que que tá acontecendo então? Bom, eu não separei nenhuma matéria aqui, beleza? E a live hoje vai ter cerca de uma hora e dez, tá? Então a gente tem uma hora aí para trocar uma ideia maneira. No gráfico semanal, vou começar aqui no mensal, tá? No gráfico mensal, o que que a gente tem? A gente tem um aumento da força vendedora nesse momento, tá? Então isso não é algo que me chama atenção, certo? Se a gente for ver aqui o RSI, o que que a gente tem? A gente tem a perda desse fundo aqui, ó. Deixa eu até... já tá marcado aqui, tá? Essa região aqui de 47.7. Hoje a gente tá em 46.16, beleza? Então, a gente ainda tem aqui bastante dias pela frente, tá? Até esse gráfico fechar, esse gráfico aqui do RSI, tá? Então a gente tem aí mais... 19 dias praticamente, tá? E se a gente fechar aqui abaixo dessa região, a gente poderia ter um pullback até a região de 48 do RSI, mais ou menos aqui, para a gente vir buscar o fundo aqui em 44 do RSI, tá? Então hoje, o 44 do mensal do RSI está em 24 mil dólares, tá? 24.867 para ser mais exato, ok? Mas a gente precisa do fechamento mensal abaixo dessa linha que está em amarelo aqui, que eu vou deixar aqui na cor turquesa, tá? Vou deixar aqui na cor turquesa para vocês. Então, se o Bitcoin no gráfico mensal fechar abaixo desta linha aqui traçada em turquesa, é bem provável que a gente tenha um pouquinho mais de queda aqui no RSI. E é bem provável que seja um pouquinho mais abaixo dos 24 mil dólares, por quê? O preço deve se movimentar um pouco para cima para perpetuar a queda, tá? Então, é um indicador que não é positivo, certo? Mas a gente vai monitorar aí, beleza? O MACD, ainda temos uma força extremamente relevante de venda, tá? Tá bem claro isso aqui, tá? Força gigante de venda, ó, uma força crescente, bem nítido aqui para a gente, tá? Então, por enquanto, em médio e longo prazo, sem condições de um enfraquecimento vendedor, até o que se parece, beleza? E também com esse aumento da taxa de juros que está tendo lá nos Estados Unidos, a gente vai ter uma reunião muito importante agora no dia 15 do Fed, que provavelmente, se aumentar 75 pontos base, é bem capaz de a gente perder esse fundo aqui de 25.500 dólares, tá? 25.365 dólares, para talvez dar um último, dar uma última saculejada aqui por essa região aqui, para de fato a gente conseguir buscar outros topos históricos aí, tá? Então,
já é algo bem otimista, vamos dizer assim, tá? É pessimista, mas otimista ao mesmo tempo, beleza? Então, o ponto hoje seria aqui 21.500 dólares, mais ou menos, tá? Mas acredito que abaixo de 24 dólares já começa a ser interessante uma exposição, beleza? Se quiser mais detalhes, entra no grupo de membros, tá? Entra aqui no YouTube no grupo de membros para você saber uma análise que eu fiz aqui referente a isso, beleza? No gráfico mensal, a força está bem grande, tá? Diga-se de passagem com uma vela dessa daqui, tá? Parece que está querendo fechar um Orobozu, tá? Então vamos ficar de olho, porque se aqui fechar um Orobozu, a gente pode inclusive fechar abaixo aqui da região da média de 50 períodos, beleza? Vamos ver como essa vela aqui vai fechar no mensal. Se ela der uma lapada aqui para baixo, tá? E fechar sem pavio nenhum para baixo, aí o negócio vai ficar feio, tá? Mais feio do que tá. Então vamos esperar aí primeiramente a reunião do Fed para ver o que ele tem para nos falar, para depois a gente tomar uma decisão baseado nas falas que ele vai dar para a gente, tá? E com isso, a gente cai o tempo gráfico para o semanal. O que a gente tem no semanal? Me parece uma tentativa de um pivô de baixa aqui, tá? Pivô de baixa no semanal, embora a gente tenha aqui o enfraquecimento vendedor, a gente ainda está em tendência de baixa no MACD, não viramos para cima, tá? Então, a gente pode estar apenas fazendo pullback aqui nessas médias móveis para dar mais uma pernadinha de queda aqui, beleza? Então, bom, ainda está bem complicado da gente acreditar no repique aqui. A gente faz um fundo, retrai um pouquinho e está perdendo esse fundo no semanal. Então, isso é algo extremamente negativo, tá? Por quê? Porque da última vez que a gente fez um fundo e a gente perdeu esse fundo, foi aqui, ó. E quando a gente perdeu, a gente caiu mais forte, tá? Então, a gente fez um fundo aqui bem legal, bem forte. Fizemos um pullbackzinho e já estamos perdendo o fundo de novo. Então, para mim, isso aqui está caracterizando um pivô de baixa, tá? Se amanhã a gente fechar por aqui, a gente vai fechar um pivô de baixa. E com isso, é bem provável que a gente venha buscar patamares aqui mais para baixo, tá? Então, numa expansão de Fibonacci, a gente poderia vir em 23.800 dólares como primeiro alvo, em seguida 21.191 e talvez o terceiro alvo ali em 18.500 dólares, tá? Seriam os três alvos aqui do BTC, beleza? Se isso aqui for confirmado no pivô de baixa, tá bem claro que isso aqui tá com a cara de pivôzinho de baixa. E se eu botar aqui para vocês o gráfico de complacência, é exatamente o gráfico aqui de negação que eu já trago há N dias, há N semanas, desde novembro, outubro, que eu falo desse gráfico aqui para vocês. E tá bem nítido aqui, ó. E eu falei isso aqui, hein, com vocês, hein. A gente fez essa cunha aqui em cima, aqui, ó. Aqui acima da média de 100, perdemos ela. Estamos fazendo o pullback para a gente perpetuar essa última queda aqui, entrar num período de depressão e capitulação, tá? Então, para mim, pode ser que esteja aqui no fim esse período de queda aqui, tá? Então, estou interessado em pontos abaixo de 24 mil dólares, tá? Abaixo de 24 mil dólares, para mim, já é um momento de acumulação para longo prazo no BTC, beleza? E eu vou ficar mais interessado em comprar altcoins quando bater aqui bem próximo da média 200, se é que vai bater, tá? Então, eu estou interessado aqui na região de 22 mil, abaixo de 22.500 dólares, já é um puta ponto para você se posicionar em altcoin, até porque a dominância nos mostra isso, tá? A dominância, a gente chegou a bater aqui as mínimas aqui de 39%, agora estamos em 48%. Então, se o BTC continua caindo ali para a média de 200 e essa dominância dispara aqui para a média de 100, vem aqui para 51% ou até acima disso, a gente vai estar num puta momento de comprar altcoins, tá? Uma que eu tô de olho e eu sempre falo aqui para vocês é a Harmony One. Todo mundo sabe qual o preço que eu quero comprar ela, né? Qual o preço que eu quero comprar ela? 2 centavos, tá? Então é o preço que eu quero começar a comprar ela abaixo de 2,5 centavos aqui nesse retângulo. Já acho bem interessante uma exposição em Harmony One, beleza? No gráfico diário, a gente rompeu para baixo, tá quase perdendo fundo. É bem provável que a gente venha aqui entre 2,5 e 2 centavos nas próximas quedas de Harmony One, tá? Então vamos ter cuidado aí, tá, meus amigos? Porque o cenário ainda não está positivo. O S&P está fechado, tá? É raridade a gente ter quedas aos finais de semana, mas se a gente coloca aqui no gráfico semanal,
A gente perdeu a média de 100, né? A gente perde, volta, foi um pullback aqui na média de 100 para a gente vir buscar a média de 200 períodos, assim como sempre que achou no topo. Vem no topo, perde a média de 50, faz um pullback, perde a média de 50 de novo, só que perde a de 100 em seguida, faz um pullback e cai para talvez até dar uma agulhadinha aqui na média de 200 para voltar aqui fazer um fundo ascendente, quem sabe retomar, tá? Então a gente vai ter que acompanhar aí o que, que vai acontecer, mas no histórico sempre aconteceu isso, ok? Então perdemos a média de 100 períodos aqui, é bem provável que a gente venha, principalmente depois da reunião do Fed, e o mercado já vai antecipar isso na segunda-feira, o que, que vai acontecer, é bem provável que a gente abra uma semana vermelha aqui perdendo esse fundo aqui, tá? Então vamos ficar de olho aí, vamos ficar atento aí, porque o dólar subindo já mostra para a gente para onde o dinheiro está indo, então o dinheiro está vindo para o dólar, tá? E há um tempo atrás, antes dessa bodega toda acontecer, eu falei, né, que o dinheiro ia para onde? O dinheiro ia para o dólar, tá? Tem live aqui no canal, não tô falando da boca para fora. A gente comentou que o dinheiro ia vir para o dólar, tá? E é o que está acontecendo. E na minha visão, a gente vai ter uma reversão aqui no dólar, tá? Fez um fundo duplo aqui bonito e fez um meio que um morobozu aqui no gráfico semanal. Se a gente confirmar isso aqui rompendo o topo anterior, a gente vai ter um pivô de alta aqui no dólar. E é bem provável que a gente venha buscar, pelo menos aqui de início, os 5,30. E se romper 5,30, o dólar pode ir a 5,50 facilmente, tá? E a gente vai ter que ver, né? Se o Fed continuar aumentando as taxas de juros. Olha aqui, ó. Olha aqui o MACD que aconteceu no dólar. Olha só, vem fundo, acha um fundo lá embaixo aqui em 4,65, acha um fundo, rompe o MACD, faz um pullback e ao mesmo tempo um fundo ascendente no MACD. E a gente está tendo uma reversão aqui, tá? Que é o que eu espero que aconteça com o BTC, mas não agora, nesse momento. Quando o dólar achar uma resistência por aqui em 5,50, acima de 5,30, aí pode ser talvez interessante uma exposição mais forte no BTC, tá? Mas isso a gente vai ter que acompanhar conforme o gráfico for caminhando, tá? For mostrando pra gente o que está acontecendo, beleza? Então, vamos dar uma olhada aqui no TRDR, o que a gente tem aqui no TRDR do BTC. O que a gente tem aqui no TRDR? Deixa eu botar aqui o gráfico diário, tá? Gráfico diário, a gente tem o long short subindo, né, junto com o open interest. Então a gente sabe que isso não é algo positivo, tá? Não é algo positivo. O open interest subindo com o long short subindo, a gente tem a probabilidade de, exatamente, perder fundo e talvez vir retestar aqui até um pouco abaixo deste fundo aqui, tá? E bater aqui nessas bases dessa cunha aqui, na base dessa cunha aqui, tá? Então hoje poderia ser aqui na casa de 24.700 dólares. Mas se levar uns 5 dias aí para frente, a gente pode vir aqui em 24 mil dólares, que é o ponto que eu estou interessado em começar a me posicionar, tá? 24 mil dólares já é uma oportunidade de ouro aí, beleza? Então, deixa eu dar uma olhada aqui no gráfico diário, o que está acontecendo agora no BTC. A gente perdeu nitidamente uma linha de tendência de alta, tá? Linha de tendência de alta aqui, tá? E me parece que a gente vai vir retestar o fundo aqui. O que, que vai confirmar é a perda desse fundo aqui que a gente já perdeu. A gente fechou o dia perdendo esse fundo aqui, tá? Então, fiquem de olho aqui nessa região de 28.600 dólares, que a gente pode apenas estar fazendo um pullback aqui entre 28.600 e 28.900, tá? Até os 29 mil dólares, tá? 28.600 a 28.900, a gente pode estar apenas fazendo um pullback para perpetuar essa queda aqui dessa perda de fundo, ok? Então toma cuidado aí, porque tá esquisito isso aqui, hein? E no RSI, a gente já perdeu o fundo, tá? Já perdemos o fundo, já rompemos para baixo aqui da EMA, e a gente poderia voltar aqui na região pelo menos de 28 do RSI diário, tá? E a região 28, estamos em 24.500 dólares, tá? Exatamente na região de 24 mil dólares, tá? Então, tem muita coisa apontando para os 24 mil, tá? 24 mil dólares, tem muita confluência para lá. Inclusive, até um pouquinho abaixo, né? Se eu for colocar aqui para vocês a Fibonacci de uma maneira correta de se traçar, tá? Já ensinei aqui vocês várias vezes a traçar a Fibonacci. A gente vai pegar aqui o gráfico semanal do BTC e a gente vai traçar uma Fibonacci no último fundo criado, que foi aqui, ó, este fundo aqui,
tá? Foi o último fundo antes da gente perder. Então, a gente teria como alvo a região de 21.300 dólares, tá? Essa região aqui como alvo de Fibonacci, desde que a gente perdeu essa região 1 aqui, ó, que eu vou deixar aqui na linha vermelha agora, tá? Que vai ser a principal resistência, ok? Então, desde que a gente perdeu este ponto aqui, a gente passou a ter o alvo aqui nessa linha turquesa em 21.300 dólares baseado em Fibonacci, tá? Então, a gente tem muita confluência aqui para essa média de 200 períodos aqui, tá? Então, eu acredito que a gente possa ir lá, além de a gente ter perdido esse fundo aqui, que o Bitcoin não poderia perder. Ele ficou muito tempo aqui nessa região e ele perdeu esse fundo aqui, tá? Então, ele fez um pullbackzinho de baixa, tá? Perdeu o fundo, fez um pullback e está confirmando aqui. Amanhã a gente pode iniciar a semana em queda, tá? Muita gente aqui ainda acreditando que o preço não vai cair mais, não vai cair, não vai cair, mas já perdeu o fundo, meus amigos. A agulhada que está segurando, basicamente, é essa aqui de 27.741. Essa agulhada aqui, ó. Basicamente, é o que está segurando, tá? Quando perder isso aqui, aí, meus caros, a gente vai varar aqui na média de 200, tá? Então, toma cuidado aí, porque realmente tá tudo ainda apontando para baixo, tá? Tudo apontando para baixo, beleza? Deixa eu dar uma olhada no Ethereum aqui, né? Ethereum que a gente está acertando, né? Até então o que, que ia acontecer, né? Eu falei aqui desse ponto aqui que se perdesse os 1.700, a gente poderia varar aqui embaixo, tá? Provavelmente agora o próximo ponto aqui do Ethereum é entre 1.400 e 1.300 dólares, tá? Nessa região aqui desta agulhadinha aqui, ó. Esse aqui é a próxima parada do Ethereum, 1.400, 1.300 dólares, tá? E não, não estou copiando ninguém. Eu falo isso há bastante tempo, antes que alguém comente alguma coisa aí, beleza? E perdendo aqui os 1.300 dólares, o alvo aqui é média de 200, aqui na casa de 1.190 a 1.000 dólares, tá? Eu particularmente acredito que a gente possa cair até essa região, até porque esse ombro, cabeça, ombro aqui confirmado, a gente teria o alvo, tá? No rompimento, um pouquinho abaixo da média de 200 aqui, em um pouquinho abaixo de 1.000 dólares, tá? 900 e 900 mil dólares, tá? Mil dólares redondo, um número psicológico. É bem plausível da gente voltar aqui, tá? Bem plausível disso acontecer, beleza? E a gente vai acompanhando aqui, tá? E claro, né, total 2 caindo, é evidente que o dinheiro das altcoins estão derretendo, tá? Derretendo demais. Alvo aqui do dinheiro das altcoins, a gente vai ter basicamente, exatamente a média de 200 períodos aqui seria o nosso alvo, tá? Média de 200 períodos. Então, sim, a gente ainda pode cair aí um bocado aqui nas altcoins, tá? 25% do market cap total das altcoins vai ter moeda que vai derreter mais de 50%, tá? Então, toma cuidado aí, tá, meus amigos? Deixem o like aí que eu vou dar uma olhada aqui nos comentários de vocês agora. Deixem o like, meus amigos. Deixa eu ver. Será? O pessoal tá quieto em questão do Ethereum, estão falando muito de BTC, vamos ficar de olho, exatamente. Rapaz, tem cripto que se voltar à alta que teve, vai mudar a vida de muitas pessoas. Exatamente. Tem que saber escolher nesse período, tá? A gente está passando por um período que você tem vários restaurantes que ninguém quer entrar, tá? Tá tudo vazio. Pensa na China, pensa a China, né? A maior população que tem a nível do mundo. Você está na China, tem vários restaurantes abertos, só que não tem população para entrar nos restaurantes chineses, tá? É só como exemplo de restaurante. As comidas lá são uma merda. E aí você tem a opção de escolher aonde você quer comer, o que, que você vai comer, aonde você vai entrar. Tá entendendo? É isso que tá acontecendo no mundo cripto. Você tá vendo ali vários restaurantes abertos, você tá com fome, você quer comer, mas você ainda tá meio receoso. Poxa, por que que não tem ninguém ali? Por que que não tem ninguém lá? Por que que não tem ninguém lá? Tá? Então, esse é o momento que você pode começar a escolher aonde que você vai entrar e começar a monitorar essas moedas, tá? Faça isso. Samuca, vou alongar para a gente romper os 28 mil. Segunda-feira, alta de 10%, sou baleia. Só que não. Ordem dos 1.250 de Ethereum é uma boa? Eu acho que pode ir mais embaixo, hein? Quando o cara só vê alta, Bitcoin sobe desabando. Assinado a Renata Hecatombe.
Cadê? Coloquei ordem 1.000 doletas no Ethereum. Cadê? Salve, salve, Leandro Richard. Galera, deixa o like aí, galera. Deixa o like aí, tá? Jonathan, meu garoto. Cadê? Jeg compra topo. Olha o Jeg compra topo aí. Jeg compra topo. Léo tá likeado. Deixa o like, hein? Deixa o like. Solana vai virar 25. Você acredita em Solana e Kusama? É, Kusama, eu acredito bastante, tá? Solana, eu tenho minhas dúvidas sobre ela. Na sua opinião, o fundo possível do Ethereum seria a média de 200? Eu acredito que pode agulhar um pouquinho abaixo. Falei aqui agora há pouco. Deixa eu ver. Quando a ADA bateu 3,10, a ADA bateu 335 dólares. Hoje a ADA está abaixo dos 2 dólares. É uma boa entrar nas apps quando for o momento de entrar. Exatamente, exatamente. Vou investir só no Bitcoin CHZ para futuro daqui a 2 anos. Já estou com o dedo coçando para apertar Win. A Win ou Win? Samuka falando por parábolas é um profeta mesmo. Cheguei chegando, Lucas, estamos junto. Relaxa, rapaziada. A Laura fez musculação, ela tem força para segurar. Samuka, você acredita em um rally amanhã para despencar com a abertura dos mercados segunda-feira? Eu acho que vai abrir vermelho direto, tá? Não acho que vai segurar, não. As altcoins que pretendo comprar um pouco, GLMR, FTT e WAN são boas. FTT tem um puta potencial, na minha opinião. Questionar é filosofar, eu também tô nessa, porém já via, blá blá blá. Sica Power, tamo junto. Usando boia, mas está furada, só afundando. O que acha da Dot, Samuca? Estou montando posição nela, pode dar uma olhada. Polkadot tem um futuro bem promissor, tá? Tirando o Ethereum, é a moeda que eu mais acredito em relação a contratos inteligentes. Polkadot, tá? Então, acho que pontos bons de compra a partir de 6 dólares, tá? 6 dólares, porra, você vai ter um puta ponto de compra em 6 dólares. Se ela voltar no topo anterior, são 800% aí, tá? Mas eu acredito que ela possa bater 100 dólares no próximo ciclo. Então, 100 dólares, você conseguir comprar ela a 6, meu amigo, é 1.500%, 15 vezes. 15 vezes, né? Tem moeda que pode bater mais, tá? As 15 vezes já é bem, bem, bem interessante. Ethereum vai 800, não duvido, tá? Mas 1.000 dólares já é algo interessante. Samuka passou cauda One 0,095, foi em 37 centavos. Mitou quem realizou foi bem. Passei também cauda da Waves, 15 dólares. Eu passei cauda Waves, ela foi lá acima de 60, né? Depois ela caiu pra cacete. Vete, você gosta, Samuka? Particularmente não. Gosto do projeto, mas para pessoal, não. Tem outras moedas mais favoritas. Deixa eu ver, ponto de compra bom para FTT. Olha, FTT. Eu acredito. Deixa eu ver aqui o diário. Pera aí, deixa eu ver o diário aqui. O diário, de acordo com como tá. Cara, ela rompeu para cima aqui. Não sei se vai depender de como o Bitcoin vai agir, tá? Mas acho que 18 dólares a gente pode pegar ela. 18 dólares. 18 doletinhas aqui. Vamos arredondar pra cima, né? O um número redondo 20. 20 dólares. Deixa eu ver. Tem uns malucos falando que 90% das altcoins não volta mais ao topo histórico. O que você acha? Eu vou te mostrar o que que eu acho aqui com um vídeo que eu fiz aqui e falaram que eu era maluco, tá? Eu não lembro se foi um vídeo ou se foi uma live. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se foi um vídeo ou se foi uma live aqui. Acho que foi uma live. Não, aqui, ó. Foi um vídeo que eu fiz, ó. 8 de maio, tá? Um mês atrás eu fiz esse vídeo, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Olha só. Eu sou o primeiro canal a alertar todo mundo sempre. Aí me chamam de maluco, me chamam de psicopata, me chamam de tudo, né? Eu fiz esse vídeo aqui, ó.
Comprar altcoin em tendência de baixa é loucura, tá? Olha a data aqui, ó, para não falar que eu tô mentindo, ó. Olha a data aqui, ó, ó. Presta atenção aqui, ó. Ó. 8 de maio de 2022. Eu fiz essa live aqui com vocês. Teve moeda que depois dessa live aqui caiu mais de 50%. Eu vi gente comprando Polkadot em 15 dólares, falando assim: "Caraca, estou comentando altas loucuras". Deixa eu ver aqui até no, nos comentários aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ué, o Clécio. Compre o som dos canhões e venda o som dos violinos. Se comprou, se lascou, né, meu irmão? Se lascou. Vamos ver aqui comentários que eu já respondi se tem alguma coisa. Se não apagaram, né? Deixa eu ver. Estou cometendo altas loucuras. E com certeza levando fumo neste momento. Tá lá, ó. Galera aqui, muita gente fala, né? Ah, que não sei. Por quê? Porque tá acostumada a alta, alta infinita, alta infinita, alta infinita. Aí acaba tomando na cabeça, né? Eu mostro isso aqui, tem muita. Se eu fosse falar aqui de tudo que eu já falei aqui, tudo que eu já ouvi, meu irmão, vocês viram, a gente ia fazer uma live aqui de 300 horas aqui. Desde das coisas que eu falo do ano passado, que eu escuto aqui. Quem é das antigas sabe, né? CL Gameplay, entre outras pessoas aí, né? Sabe do que do que a gente comenta aqui, né? Mas, assim, você entrar em altcoin agora, com a chance do Bitcoin cair para 20 mil dólares, cara, se o Bitcoin ele cai agora de 20, 28 para 20, cara, vai ter altcoin que vai cair mais 70%, meu irmão. É isso que você tem que entender. 70%, tá? Então, por que que não é o cenário ideal para você comprar altcoin? Por causa da dominância do Bitcoin. Ela tá subindo, tá? Então, isso aqui mostra que a preferência está em comprar Bitcoin por causa desta bodega aqui, ó. Então, como é que você vai se expor em altcoin se quem está ganhando valor de mercado é o Bitcoin? Então, é maluquice, por enquanto. Quando essa dominância aqui, ela chegar numa resistência, ela começar a lateralizar, independente se ela vai subir depois, você pode se expor de uma maneira mais segura em altcoins. Mas não é o momento ainda, tá subindo desenfreado aqui, tá entendendo? Então, ainda acredito que não é o momento ideal para se expor em altcoins. A gente pode ver altcoins mais baratas. Eu vi pessoas comprando Harmony One em 5 centavos acreditando que ela ia subir, né? E olha só, quem comprou a 5 centavos, ó, já tomou aí, ó, 33%. Daqui a pouco ela vem para 2 centavos, se você bota aqui de 5 centavos, 5 centavos, ela cai para 2 centavos, 50% de fumo, tá? 2 centavos e meio, beleza? Então, cara, toma cuidado com isso. É o que eu sempre falo, a moeda ela vai cair na mesma proporção que ela sobe. Então você vê uma lapada dessa aqui, correção de Fibonacci, tá? Lapada dessa aqui, eu vou deixar aqui verde aqui, porque foi uma lapada violenta aqui para cima, tá? Lapou para cima, vai pegar aqui uma Fibo, corrigiu Fibonacci, fez um topo sem volume, beleza, perdeu o fundo aqui, meu amigo, é lapada para baixo, tá? Deixa eu ver aqui quais são os alvos aqui da Harmony One. Nem tem aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui para baixo aqui. Só como exemplo que a gente está usando ela. Seria aqui, ó, próximo dos 2 centavos mesmo, tá? Próximo dos 2 centavos aqui a Harmony One. Mais ou menos aqui nessa agulhadinha aqui de baixo aqui, ó. Tá? Seria a região de compra dela principal. Beleza? Já bateu aqui uma vez. Provavelmente aqui abaixo de 2 centavos e meio já seria um puta ponto de compra aqui em Harmony One. Beleza? É o ponto que eu estou interessado por causa deste topo anterior aqui, ó. Tá? Então é o ponto que eu estou interessado ali. Genivaldo Dutra, bem-vindo aí ao grupo de membros. Deixa eu voltar aqui nos comentários aqui. E a Onint, Samuca, tá caindo bastante, né? Quem lembra aqui que eu falei que a Onint poderia ter um ponto talvez interessante a 1 dólar? Eu falava em Onint a 1 dólar, né? Talvez 1 dólar seja interessante comprar ela e ela ainda perdeu 1 dólar, né? Perdeu o fundo, meus amigos. Não tem fundo pra Onint mais não, cara. Perdeu o fundo, né? 1 dólar até deu, né? Abaixo de 1 dólar aqui, depois voltou aqui. E lá pô pra baixo, né? Varou pra baixo. Vou botar aqui no gráfico diário. Cara, perdeu o fundo, tá?
Perdeu o fundo, já era. Perdeu esse fundinho aqui, ó, já era. Ela pode cair 50% dessa região aqui, ó, desse fundo aqui, tá? Então, um dólar ela pode cair para 50 centavos. 50 centavos, região de Fibonacci psicológica, tá? Aqui entre 55 e 50 centavos, podemos ter um ponto de compra interessante aqui, tá? 55, vou botar 55,48 aqui, ó. Ela deve cair essa região de Fibonacci, beleza? Sempre que você não tem mais fundo aqui, você traça Fibonacci mental, tá? Então, 50% de Fibonacci, 50% de queda do preço. Se a moeda está 50 centavos, uma queda de 50%, seria 25 centavos, tá? Então, Fibonacci mental. Você tem que saber isso também, beleza? Faça aí os cálculos e tal para você ver como é que funciona aí, beleza? Aqui, 2 dólares, caiu 50% de FIBO, né? Tem um pouquinho a mais, voltou aqui. Poderia cair 50% de FIBO aqui, de 1 dólar aí para 50 centavos, tá? One inch aí. Só tô absorvendo a gente. Vi muito YouTube falando que ficou rico com Cardano. Qual cripto já te deu mais grana? Cara, sem dúvida o Ethereum, né? O Ethereum, 80 dólares, mano. Quantos por cento subiu? Nem lembro quantos por cento subiu. O Ethereum foi uma mãe, né, cara? O Ethereum, mano. Eu não comprei Cardano, tá? Não comprei Cardano, não. Não sou muito fã do... Claro que eu não peguei 80, peguei aqui por aqui, ó. 130, 105. Vou ter um preço médio aqui de 150 aqui. 28 vezes, 29 vezes. Cara, se tu coloca aqui 5 mil, faz as contas, né? Aí é proporcional à banca que você tem, tá? Agora, uma que eu acredito muito pro próximo ciclo é essa aqui, ó. Eu sempre falo isso aqui no canal, tá? Essa aqui eu quero acumular com força, tá? Aliás, vamos até ver se teve alguma atualização dela. Porque é bom a gente ficar de olho nas atualizações. Outra é a FTT, tá? Acho que vai crescer muito também a FTT. Vamos dar uma olhada aqui se teve alguma atualização na Harmony One. Lá na community dela. Ver se teve alguma coisa aqui dela, tá? 8 de junho. Ó, presta atenção, ó. É uma blockchain de camada 1, não é de camada 2, de camada 1, aberta e rápida. A nossa rede principal executa aplicativos Ethereum com finalização de transação de 2 segundos e taxa 100 vezes mais baixa. Eu já testei, certo? E, cara, a velocidade é surreal dessa moeda aqui, tá? Para quem gosta de armazenar, você pode armazenar no telefone, na Exodus, ou no computador, na Exodus também. Transação extremamente rápida, cara. Ela e a Zilliqa também. Só que eu acho que essa aqui tem mais potencial. Deixa eu ver se teve alguma... Teve uma parceria aqui ontem, tá? Com a GoMySecurity. Deixa eu ver se teve mais alguma coisa aqui. Correção para classificar transações com preços iguais na ordem que são recebidas pelo nó produtor de bloco. Tá? Teve uma correçãozinha aqui na plataforma. Nada tão significativo. Seria mais... tem games aqui fazendo parcerias, ó. GameFi Ecosystem com velocidade de transação e menores taxas das transações, tá? Fazendo parcerias aí a Harmony One, cara. Interessante, hein? Interessante. Mas nada tão significativo ainda que possa trazer mais otimismo aí para ela. 400 milhões de market cap pode bater facilmente aí o que a Avalanche bateu, o que a Solana bateu, tá? Chegou nos 30 bilhões de dólares. Então, se ela atinge 30 bi, ela dá quase 100 vezes aqui, tá? No próximo ciclo, acredito que ela possa bater isso, tá? Vamos ver, vamos ver. Posso estar sendo um pouco otimista demais em relação a ela, mas acredito nisso. Por quê? Porque ela saiu daqui desse patamar aqui de 0,01 centavos e veio para cá. Ela subiu 31 mil%. 31 mil por cento, meus amigos. 310 vezes o valor da mínima dela, tá? Então, isso é muita coisa. Isso é muita coisa. Tá entendendo? Então, quanto mais ela cair, melhor. Tá? Se ela cair 2 centavos aqui, eu vou comprar muita Harmony One. E se ela cair para 1 centavo, eu vou comprar muita Harmony One. Muita, muita, muita. E vou guardar para hold. Porque eu acredito que ela vai fazer o que a Cardano fez lá no primeiro ciclo. Ela vem, explode a tampa, corrige quase tudo, anda de lado e dá-lhe uma lapada para cima lá em 2, 3 dólares. Então, a gente pega aquela 2 centavos e ela vai a 2 dólares, é 100x. 100x a 2 dólares aqui, ó.
9.000%, 93 vezes, tá ligado? Se ela vai a 3, 4 dólares, 3 dólares, 16.000%, é muita coisa, tá? É muita coisa, beleza? Então, pô, cara, não tem nem comparação. É só a gente pegar aqui uma calculadora e ver se tem pé e cabeça que a gente tá falando, ó. Calculadora, a gente pega aqui a calculadora, pega esse market cap aqui, tá? E bota aqui 400, 000, 000, 000, né? 100 mil milhão vezes, 100 vezes, a gente teria 100 mil milhão, bilhão, 40 bilhões de dólares na Harmony One. Possível? Possível. Cardano bateu 80 bi, por que que a Harmony One não pode bater 40? Tá entendendo? Ainda mais num ciclo que vai crescer mais do que esse ciclo agora. Tá entendendo? Então, totalmente viável e um projeto foda pra caraca, tá? Então, vale a pena, beleza? Vale a pena. Taxas de transações, é uma blockchain. Então, cara, acho válido a exposição ao risco nessa moeda aqui. O Anja tá num preço bacana nessa moca. 3 centavos é um preço bom, mas acredito que a gente possa vir nos dois aqui ainda, tá? Dois. Fala das altas que você acredita fazer muitas vezes. Falei para quem é membro, eu falei, tá? Então, como eu já falei para eles, eu não posso falar aqui agora. Mais para frente eu posso soltar um ou outro. Essa é uma, tá? A Harmony é uma. Já falei aqui algumas vezes, algumas também. Revuto vai, Revuto. Se for listada na Binance, 100x no mínimo. 100x nela. Deixa eu ver aqui. Cavaleiro do Apocalipse. Deixa eu ver. Ou se sei. Cadê? Eu lembro de várias. Boca aberta, chegou a falar que o Samuca é 10. Tamo junto. Samuca tá falando isso já faz tempo. Eu tô aqui no canal desde 3 mil seguidores. A gente teve, graças a vocês, né? A gente cresceu bastante aí, crescemos rápido, né? Deixa o like aí, galera. Deixa o like aí. Aqui é conteúdo de qualidade pra vocês, né, gente? Conteúdo de qualidade, cara. Eu quero muito que vocês ganhem muito dinheiro aqui no próximo ciclo, tá? Então, eu quero fazer com que a gente acerte, né? Tem gente que das antigas aqui que pegou as operações que a gente fazia ao vivo lá atrás, né? Eu quero que vocês ganhem dinheiro, porque é muito gratificante lá na frente ver, pô, caraca, a gente acertou o fundo e tal, ganhou dinheiro. Teve muita gente que realizou sonho, montou trailer, tá? Não preciso ficar falando aqui, né? Pra me exaltar nem nada não, longe disso. Mas muita gente realizou sonho aqui com causa aqui que a gente deu aqui ao vivo, cara. Então isso é muito gratificante. Deixa eu ver. Qual o percentual ideal para investir em cada altcoin? Vai depender da banca que você tem, né, cara? E qual a sua... O seu... Como é que eu posso dizer? A sua exposição ao risco, né, cara? Aí vai depender se eu gosto de correr muito risco, não gosto. Aí depende muito, né, cara? Depende muito. Se for para especular DOT por um ano só, DOT vai crescer, mas perante outras moedas não tanto, né? Lembro quando o Samuca fazia trade ao vivo. A Star também é top, sim. A Star é top. Eu comecei com R$150 e fui a R$5.000 ao CL Gameplay aí, tá? Só no spot. A gente ganhou uma graninha, né? Gustavo Paiva, bem-vindo aí. Onde comprar a Harmony One? Na Binance. Você acredita que 2024, 2025 vai subir mesmo independente da situação macroeconômica? Até lá já vai ter normalizado. Até lá. Quando atingir os 100 mil inscritos, você vai tirar a máquina de lavar do fundo e colocar a placa dentro. Até lá a gente faz um escritório. Tem até um espaço aqui em cima, aqui, mas tem muita coisa para fazer. Quem sabe mais na frente, né? Vai ter um cenário profissional. Quem sabe, né? Quem sabe? Quem sabe fazer um NFT? Vou fazer um NFT da máquina. Tá aparecendo aí ela? Não, né? Vou fazer um NFT da máquina. Vou vender também. Vou cobrar 5 Ethereum na NFT da máquina. No NFT do quadro. Vou cobrar 5 NFT. 5 Ethereum. Vou ganhar também, né, pô? Tá todo mundo ganhando dinheiro aí fazendo NFT. Eu vou fazer também, pô. Vou fazer também NFT da máquina. Relíquias. Relíquias... do início do canal.
Somos privilegiados, temos conteúdos da melhor qualidade, exatamente. Se Deus continuar permitindo, né? Samuki Matic, gosto dela, mas ela tem um market cap elevado, tá? Ainda acho que ela pode cair muito, tá? Acho que ela pode perder esse fundo aqui de 30 centavos, um pouquinho abaixo, talvez cair aqui para 20 centavos, tá? Mas o projeto em si é bom. O projeto em si dela é bom. Professor, tu já é, mano. Obrigado. Desejo muito sucesso para você. Amém, meu irmão. Fazer NFT do quadro da parede, só os antigos irão lembrar. Vou fazer um NFT do quadro e vou queimar, né, ao vivo. Vai ter só aquela ali. Tá louco? Máquina é essência, rapaz. Meu NFT tá sendo feito, mais respeito. O Gaules tem história incrível também, né, mano? O Gaules é fera. Deixa eu ver. NFT da máquina de lavar? Sim, pô. Máquina de lavar. Vou cobrar 2 Ethereum, mano. 2 Ethereum. E a Phantom? Phantom tem o um próximo passo aqui, né? Nos 16 centavos, entre 16 e 18 centavos aqui. Se perder, aí pode vir aqui para 5 centavos, tá? Então, esse aqui é o fundo que tem que segurar. 16 a 18 centavos. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Vou fazer um NFT de uma Calói 10, aro redondo. Desde novembro, só vejo a live do Samuca. Valeu, meu irmão. Cirine, Cirino, eu sou bem-vindo. Quem não é membro, considere ser membro, meus amigos. É R$ 7,99, cara. R$ 7, R$ 8. O que é R$ 8, cara, pra vocês terem conteúdo? Tudo bem, não é conteúdo de. Não é conteúdo diário, mas, porra, o que eu mando de conteúdo lá, cara, vale a pena, mano. Vale a pena. Em março, a Avalanche estava 300 conto, mais ou menos. Agora tá caindo de 100. Que loucura. Exatamente, exatamente. Acredito muito na Chainlink, que tem potencial de crescer em dólares mais do que a Polkadot, tá? Cadê? NFT da máquina seria rara, iria valer muito. Acho que vale uns 10 Ethereum. Pensando em entrar pesado, DOT a R$ 6. 500 DOT, o que você acha? R$ 6? R$ 6 seria um dólar e. R$ 6 ou 6 dólares? Se for 6 dólares, vale a pena a primeira exposição ali, tá? Sabe quem fala que as altcoins não retornarão ao topo não entende nada de ciclo de mercado. Na B3, o Ibov sempre rompe o último topo. Na B3, hein? Imagina nas criptos. Depende da cripto fundamentada. A Luna mesmo bateu 100 dólares e faliu, né? Deu o calote aí. A Nano também bateu o topo histórico, nunca mais voltou lá, tá? Então tem que ter cuidado com as moedas que a gente compra, né? Tem que ter muito cuidado. Link é 5 dólares? É possível, já falei de link é 5 dólares aqui, né? Seria aqui a próxima região, né? 4, 4,80, tá? 4,80 a 4 dólares, tá? Entre 5 e 4 dólares, para ser mais exato, seria o próximo ponto de link aqui, tá? Arwave, já indo buscar fundo, Arwave seria aqui, ó, 9 dólares, primeira entrada em Arwave, tá? 9 a 7 dólares. Se perder, só lá embaixo, tá? A Wave, que é uma moeda bem nova aqui, certo? Também vale a pena a exposição nela. Deixa eu ver, cara. Olha a Zilliqa, mano. A Zilliqa tá bem esticada ainda, tá? Zilliqa ainda pode cair bem. A Harmonium já caiu muito. A Harmonium. Tô interessado na Harmonium mesmo. Por enquanto. Deixa eu ver a Atom aqui. A Atom caindo bem também. Caindo bem, talvez. Ponto interessante aqui, 4,60. 4,40. Abaixo de 5 dólares aqui na Atom. Tá? 5 dólares ou abaixo já é interessante.
Avalanche pode voltar tudo isso aqui, mano. 10 dólares aqui, tá? Bateu 150, né, praticamente. Pode voltar para 10. Primeiro ponto seria aqui os 15 dólares. 15, se perder 15, pode ir a 10. Deixa eu ver. Solana deve voltar aqui, né, entre 27,50 e 20 dólares, tá? A gente já falou sobre Solana aqui também, sobre isso, né? Há bastante tempo atrás, né? Deixa eu ver, CHZ no semanal seria os 7 centavos, tá? De 7 a 5 centavos a entrada em CHZ, tá? Deixa eu ver aqui, Tezos também afundando, tá? Tezos eu ficaria interessado só aqui em 1,25, por aqui, tá? Se perdeu em 25, aí pode voltar aqui em 90 centavos a 80 centavos. Deixa eu ver aqui a Sandy. Sandy voltou tudo, cara. Olha só. Sandbox. The Sandbox. Cara, a Sandy tá num ponto de suporte. Se perder aqui, vai para 65 centavos. Se perder 65, pode voltar para 16 centavos. Mano, já pensou voltar com o Sandy a 16 centavos, velho? Cara, é muita coisa, mano. É muita coisa. GLMR, 1,07 dólar, está perdendo fundo, provavelmente pode vir para cá, para 80 a 70 centavos, tá? GLMR. Deixa eu dar uma olhada aqui. Carura também caçando fundo aí, ainda não caçou. Pode continuar caindo aqui, mas para longo prazo aí é uma moeda interessante. Revuto aí, deixando muito para vir para cima, cara. Complicado aqui, tá? Mas aqui abaixo de 5 centavos ou abaixo já é um momento interessante de exposição, beleza? Ape, quem lembra de Ape quando a gente falou que Ape poderia vir para 1 dólar? Pois é, já tá 4, hein? Já tá 4. Então toma cuidado aí que já perdeu o fundo. É bem provável, né, que continue essa queda aí, tá? Aliás, não peguei essa queda aqui, né? Puxa vida. Fiz um pullback de baixo aqui, ó. Se abrir perdendo esse fundo aqui... Se abrir o diário perdendo esse fundo aqui, pode dar um short aqui curto, né? Um scalpzinho de short aqui. Se perder essa mínima aqui de 4,67, pode dar um shortzinho aqui se o Bitcoin ficar do jeito que tá. Deixa eu ver a Kala. A Kala também perdeu o fundo, tá? É bem provável que vá caçar aí algo em torno de 20 centavos, provavelmente. A gente vai ter que acompanhar. A STR, é a probabilidade de vir retestar o fundo aqui em 4 centavos. BSW, também perdendo fundo, pode cair aqui para 30 ou 25 centavos, tá? A FA, não quero ver. Matic também vai retestar o fundo primeiro. Mais o ponto básico em 47 centavos, podendo chegar aos 30 centavos. Se perder 30, aí fufu para a Matic também. Deixa eu ver... Rogério Moreira, seja bem-vindo, meu irmão. Cogite se ser membro do canal, meus amigos. Cadê? Vamos ver quais altcoins vão sobreviver ao inverno. Exatamente. Exatamente isso. A próxima alta histórica pode ser só em 2024. No histórico do Bitcoin, sim, tá? Imagina todos aqui com mais de 1 milhão. Isso que é gratificante. Todo mundo ganha dinheiro, cara. Deixa eu ver. Caraca, deixa eu ver a ICP, mano. Tem tempo que eu não vejo ela. Deixa eu ver. Isso aqui faliu também, né, cara? Isso aqui faliu também. Olha o volume de venda. Olha o volume de venda que deu aqui, ó. Cara, talvez a galera shortou aqui, talvez, hein? Talvez, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui no... Se tem ela aqui no... A ICP aqui. Caraca, olha o long e short de ICP, meus amigos. 17. Olha isso aqui, vocês acham que ICP vai subir? Fala aí, comenta aí no chat aí. ICP vai subir, olha aqui, ó.
Vai subir, vai comprar fundo, vai alavancar ICP? Alavancar 50x aí? ICP? Quem vai? Quem vai alavancar ICP aí? ICP virou moedinha de short. ICP vai ser deslistada logo mais aí, ó. Sushi? Deixa eu ver a Sushi aqui. ICP é a vala. Dá pra dar um shortzinho, né? 16 de long short? Meu irmão, dá pra abrir um short nela ali com força ali, cara. Sushi retestando fundo. Se perder aqui, vai varar aqui pra 50 centavos, hein? 60 centavos, hein? Melhor ponto aqui, ó. Tá? Não vai, não. Eu shortei, fiz 40 dólares e vazei. ICP direto pro réu. Tamo junto. Aí ele pode chegar a quanto, Samuca? A Eve, se perder esse fundo aqui, tá? Essa agulhada aqui, né? 65 dólares, ela pode voltar aqui para 30. Pode voltar para 30. Caraca, meu irmão. A Eve só levou fumo, meu irmão. Só fumo em a Eve. Deixa eu pegar aqui essa linha aqui. Por aqui, ó. 41 dólares, ó. 41, 40, 42. Abaixo de 42 já tá interessante se expor nela. Põe o gráfico de ponta cabeça para ver se subir. É, no gráfico ao contrário aqui. Ela tá em tendência de alta. Canal de alta aqui na Eve, ó. Deixa eu ver. Sim, vou falar quando eu me expor. Na verdade, eu até coloquei um vídeo lá hoje, né? Do ponto que seria interessante já se expor, tá? Porque você se expõe tanto em altcoins quanto em Bitcoin quando o Bitcoin acha um fundo, é óbvio, né? Mas quando a dominância do Bitcoin, quando o Bitcoin acha um fundo com a dominância dele muito elevada, aí é o momento de você se expor em altcoin. Então é isso que eu estou esperando basicamente, tá? Porque aí você surfa aquela onda meteórica, tá entendendo? O momento ideal não é você se expor em altcoin quando a dominância está baixa do Bitcoin. Não, quando a dominância está muito alta, é a hora que você se expõe em altcoin, tá? Já deu uma olhada na MP? Não, não deu uma olhada. É, lua invertida, é lua do Japão, tá? Lua do Japão. Aqui é lua do Brasil. Lua do Brasil. E aqui é lua do Japão, tá? Então, a MP, lua do Japão. Lua do Japão. Sem fundo aí, ó. Tá quase perdendo o outro. Se perder, vai embora. E a ata? Deixa eu ver a ata aqui. Ata bandeirinha de baixa, tá? Bandeirinha de baixa em ata aí, tá? Deve cair um pouquinho mais aí, tá? Mas eu acho assim, meus amigos, olha só. Não adianta a gente ficar pegando esses projetos aí que a gente acha que é bacana e tal. Cara, espera a dominância do Bitcoin ela ficar em níveis acima de 50% e a gente vai comprar altcoin. Quem for membro, eu vou trazer projetos que eu estudo é que eu realmente acredito em altas valorizações. Vou trazer para quem é membro e vou trazer também para quem é aluno, tá? Aluno da sala de sinais e aluno do curso, beleza? Eu vou trazer isso. Então, cara, a gente está com a faca e o queijo na mão. Para que você vai querer, por exemplo, comprar SafeMoon se você pode comprar uma porrada de moeda boa, barata e que vai subir para caralho? Tá ligado? A Harmony One, por exemplo, ela tá 3 centavos, ela bateu 40. Então, se ela voltar no topo anterior, é no mínimo 10x que você vai fazer. Pra que você vai querer comprar uma bosta de uma moeda que não tem bosta de fundamento nenhum, acreditando que vai ficar rico? Tá ligado? Então, não faz sentido, mano. Pega essa oportunidade que vocês estão tendo agora,
Quando o Bitcoin achar o fundo, compra moedas boas e segura esta bosta. Tá ligado? Segura, porque você vai ganhar dinheiro, você tem que ser paciente. Samuca, eu não posso ficar mais de um ano sem ter esse dinheiro. Não investe então, porra. Fica com o dinheiro na mão. Tá ligado? Porque esse mercado aqui, quando entra em tendência de baixa, ele pode ficar 6 meses, 8 meses lateralizado, talvez um ano, talvez até 2024. Se você não tem estômago para colocar uma grana aqui, que você não precise até o ano de 2024, cara, não entra. Não entra, tá? Agora, pô, tô com dinheiro para colocar aqui e eu só mexer lá em 2024. Beleza. Você pode ter R$1.000. Esses R$1.000, se você colocar na Harmony One e ela bater 10x, mil vira 10 mil. Tem moeda que pode bater 50.000%. A Revuto, eu acredito que se ela for listada na Binance, na Coinbase ou na FTX, ela vai bater 100x. Então, com R$1.000, você vai fazer R$100.000, cara. Então, isso tem que ser levado em consideração, tá entendendo? Tem que ser levado em consideração, tá? Então, cara, não faz parte do grupo de membros? Entra no grupo de membros. Cara, quem é aluno lá da sala de sinais, já tá vendo o tipo de melhoria que eu tô tentando trazer para... Tentando trazer, não. Já está em andamento para trazer para vocês. Vai ter muito conteúdo que vocês só vão ver aqui no meu canal. E não, eu vou até falar em lives aqui, quando tiver tudo pronto, tudo redondinho. Mas, cara, é uma parada maneira pra caraca que eu tô trazendo aqui. E quem for aluno, quem for aluno da sala de sinais, até porque tá em tendência de baixa, então muita gente, não quer entrar em sala de sinal porque tá em tendência de baixa e tal. Então eu tô focando muito em mandar menos sinais, só que tentando acertar mais. É óbvio, né? Tentando ficar com nível de assertividade acima de 80%. É evidente que a gente vai tomar um stop ou outro, então eu tô tentando mandar com stop curto. Mas as coisas que serão implementadas na sala VIP, na sala de sinais, a galera já tá por dentro, porque eu já mandei uns prints lá. E quando estiver pronto, eu mostro aqui para vocês. Isso vai ajudar e muito nas operações de trade. Vocês não têm noção das paradas que eu estou fazendo aqui, que eu não posso falar, porque senão daqui a pouco aparecem outros lugares aí, um monte de gente querendo copiar e tal. Então, quem está lá no grupo de sinais já sabe, por alto assim, não falei tudo, falei algumas coisas que estão acontecendo. Quando estiver pronto, eu trago para vocês. E aí eu vou fazer em live aqui as análises e vocês vão ver como é que logo em seguida vai ter muita gente copiando. Pode anotar isso aí que eu tô falando. Logo em seguida vai ter muita gente copiando, que vocês já sabem, né? Quem acompanha aqui há mais tempo sabe que as nossas lives são copiadas por aí, tá? Porque aqui a nossa análise é própria. Eu não vejo análise de ninguém aí. Muita gente fala, fulano de tal já falou isso. Mas a gente já falou isso aqui desde o ano passado, né? Muita coisa. Então, as análises aqui são análises no que eu vejo no gráfico. E eu não vou aqui, o Bitcoin vai para 100 mil. Não, quando o Bitcoin... ele atingiu o primeiro fundo aqui, cara, quantas pessoas se ouviram falar que o Bitcoin é para 20 mil? Aqui no canal a gente não falou que é para 20 mil aqui, a gente falou que o preço ia voltar para o topo lá. E voltou. E depois, quando o preço estava aqui, você viu o quê? Ninguém falando que ia cair. E aqui foi o único canal que falou que ia cair desde aqui, ó. Desde aqui, principalmente nesse engulfo ali que deu ali no semanal. Que muita gente que tem... nome, vamos botar assim, né? Falou que isso aqui era besteira, né? Esse engolfo no semanal aqui era besteira, né? E tomou na rabiola, né? Então, se você não tem o hábito de acompanhar, acompanhe e cheque se a assertividade do canal é alta. Não fica só, tipo assim, o Samuca tá falando porque ele se acha. Não é que eu me acho, não me acho. Eu sou bem humilde pra caramba, tá? Eu trato todo mundo aqui de maneira igual. Mas acompanha aqui o canal, as lives, e cheque a assertividade do canal. E tire suas conclusões. Quem é que tem mais assertividade no YouTube? Tire suas conclusões, tá? Porque eu estudo muito. Eu não venho aqui e simplesmente vou fazer uma live aqui de uma hora e meia. Cara, eu estudo muito o mercado. Você pega os estudos de ciclos de mercado que eu já coloquei aqui no canal. Estudo de ciclos de mercado. E veja as cópias que tem por aí, veja a data que foi publicado aqui, veja as cópias que tem por aí no YouTube, né? Mas enfim, sua sala de sinais não é um gasto, é um investimento, tamo junto, tá lá, né? E eu vejo uns, mano, copiando mesmo, hein?
Chega a ser estranho ver você falar aqui e amanhã de manhã os caras falar a mesma coisa, até a mesma frase. É complicado. Por isso que eu estou fazendo o grupo de membros. Vai ter três tipos de membros aí. Tá? Esse aí que está tendo de R$8 é o início. Eu vou fazer uns conteúdos exclusivos que eu não vou comentar em live só para quem for membro. Mas quando tiver tudo pronto, tudo encaminhado, eu vou vir aí desse mês para o mês que vem, vou fazer essa implementação, tá? E vai ter conteúdo exclusivo só para quem for membro. Não, nem quem for aluno da sala VIP vai ter acesso. Só para quem for membro do último pacote de membro, que não vai ser caro, tá? Eu não vou cobrar aqui R$100, R$80, não. Vai ser R$30, R$40 no máximo, não vai ter além disso. Só para botar o conteúdo exclusivo lá, tá? E aí vão ser 3 vídeos por semana exclusivo para essa galera, que não vai ser comentado em live. Projetos, vai ter os pontos de compra e venda dos ativos. Cara, vai ter um estudo maneiro e até talvez um grupo no Telegram para a galera que for membro do canal, beleza? Então, vocês não perdem por esperar. Vai ter muita coisa maneira aí que tá vindo por aí. Galera, agora antes de terminar, botem algumas altcoins aí no chat pra gente estar dando uma olhada aqui antes de terminar a live. Comentem aí, eu vou começar a ver aqui a partir do W Jesus King aqui, daqui para baixo aqui. Não vou nem ver o que está para cima aqui. Qual sua previsão do BTC em 2025? O alvo hoje seria algo em torno de US$300 mil, US$320 mil, tá? Mas pode mudar devido à lateralização que vai passar antes. Então pode, eu diria entre US$300 e US$500 mil, tá? Entre 300 e 500. Deixa eu ver aqui. Coach. Coach, me parece... Calma aí, deixa eu limpar esse gráfico aqui para ficar mais claro aqui. Coach fez uma bandeirinha de baixa, né? Só que não tinha perdido aquele último fundo ali. Tá perdendo agora, tá? Esse candle aqui vai fechar amanhã. Então, olha, a gente tem um ponto aqui muito importante, tá? Que se perder... aí o negócio vai ficar feio para a coach. Seria esse aqui, tá? Basicamente aqui os 9 centavos. Se coach perder os 9 centavos, aí é bem provável que ela possa cair um pouquinho mais e talvez vir até os 3 centavos. Eu diria aqui, deixa eu diminuir aqui para o diário, para ver se tem algo no meio do caminho disso daqui, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu diria aqui nessa região aqui, ó. 6 centavos, tá? Se perder 9, pode vir a 6 centavos aqui. Se perder 6, aí ela pode talvez vir aqui em 5 centavos, tá? Melhor ponto de compra, 5, 4 centavos, na minha opinião. 5 e 4 centavos. CHZ eu já falei dela, tá? NIR. Deixa eu ver a NIR aqui como é que tá. NIR também perdeu as médias móveis, aliás, cruzaram agora para baixo. No semanal está perdendo fundo. No semanal ela pode vir até os 2,60, tá? Pode cair até aqui, ó. Até aqui, ó. Tá? Que eu vou deixar aqui de verde aqui para vocês identificarem, né? Que é uma possível zona de compra, tá? Entre 3,25 e 2,60. Aqui seria o primeiro ponto que ela pararia, tá? Nessa região aqui, ó, tá? Se perder aqui, aí só aqui embaixo aqui em 2 dólares ou a 2 dólares e 1,75 aqui, ó, tá? São os dois pontos aqui que podem segurar a NIR. Beleza? Se perder aqui, aí lascou. Aí vai vir para cá, para 95 centavos a 1 dólar, tá? Avalanche, a gente já falou de Avalanche também, né? Avalanche no semanal tá perdendo fundo. O alvo aqui é 15 dólares, tá? Se perder 15, vai nos 10. CHZ já foi. Enrode. Deixa eu ver a Enrode aqui. Enrode perdeu o fundo no semanal. O próximo alvo seria aqui nos 40 dólares, tá? Gráfico diário deu muitos problemas aí em Enrode, né? A gente sabe disso. Então, exatamente, no gráfico diário tem aqui uma bandeirinha na derrisória. O alvo aqui 40 dólares, tá? Entre 40 e 35 dólares, tá? Mas eu vou arredondar entre 40 e 30 dólares aqui. É o próximo ponto que a Enrode vai passar, parar, tá? 40 e 30 dólares aí. Próximo alvo, The Graph, GRT.
GRT, USDT, vamos ver no semanal, o que, que a gente tem aqui no semanal. No semanal também, flâmulazinha de baixa, rompeu para baixo, né? Eu não falei que era uma flâmula de baixa aqui? Pois é, rompeu para baixo. Se perder esse fundo aqui, pode dar um short aí, tá? E aí podendo cair abaixo de 10 centavos, beleza? Tá quase perdendo o fundo aí a The Graph. Cuidado, eu não entraria nela agora não. Link. Link deixou um pavio, cara, ridículo aqui de rejeição, tá? Próximo da região 0,38 de Fibo. Parece que teve uma atualização de Link, né? Por isso que ela deu essa subida aqui, agora já reverteu. E tá querendo engolfar no gráfico semanal. Então, se ela fechar isso aqui abaixo aqui, a gente vai ter um pivô de baixa confirmado aqui já. E provavelmente vai vir uma lapada para baixo, tá? Então, é bem provável que Link venha aqui nos 4,50, tá? 4,50 seria um ponto interessante para ela. Ape também sem fundo, né? A gente falou, né, de Ape muito. Cara, a gente falou no topo aqui para ter cuidado com a Ape, né? Muita gente falando de NFT, que é por 50 dólares. E qual foi o único canal que falou de queda da Ape? Aqui, né? Quando a Ape tava aqui, ó, nessa região aqui, a gente falou de queda. Toma cuidado, NFT, não vale porra nenhuma. E o caraca. Aí, ó. Lapada para baixo, né? Para quem não acreditou, infelizmente, tomou-lhe uma ferroada bonita aí, tá? Caindo aí 83%, perdeu o fundo, tá? Então, olha, sem fundo para Ape, pode cair um dólar, né? Essa linha aqui tá traçada há bastante tempo. Um dólar, ela pode cair lá, tá? Mas, se fosse falar em uma região de Fibonacci, eu diria 6,50, ela pode vir para 3,20, mais ou menos, tá? 3,20, eu vou botar aqui 3,50. A 3 dólares. Cadê o quadrado? 3,50. Aqui mais ou menos a 3 dólares, tá? Essa região aqui, ó. Possível próxima parada aí pra ela, tá? Deixa eu ver quem mandou 10ão aqui. E-mail, você dá consultoria? Dou consultoria. A Kala, tô no finalzinho dos comentários aqui, tá? A Kala perdendo fundo também, pode ir entre 20 centavos e 15 centavos talvez, tá? A Kala, quanto mais cair, melhor, meus amigos. Deixa cair. Queria ver ela a 10 centavos, mano. Meu sonho é ver ela a 10 centavos. Se ela vinha a 10 centavos, velho do céu. Voltar no topo anterior, 2.600%, dá 26 vezes, né? Cara, já é coisa pra caraca, né? Então, acho que ela pode cair pra 20 centavos agora, tá? BNB. A Eve já foi vista, hein? BNB, USDT. BNB acabou de perder a média de 100 períodos, tá? E tá perdendo esses fundos aqui, ó. Então, entre a faca e a cruz aqui, hein. Se perder essa região aqui, 260 dólares, ela primeiro vai vir aqui nesse fundo, né, 220 dólares. Se perder 220, pode varar aqui em 157 dólares, tá? Que eu acredito que possa ser o fundo dela, pelo menos local, porque ela subiu muito forte aqui, tá? Então, bom, acho que a gente pode ver BNB aqui voltando para 150 dólares. Deixa eu ver aqui. Enron já foi. FTT, que tem um puta projeto, né? Já falei da FTT aqui também, vou falar de novo aqui, tá? FTT acabou de perder a média de 100 períodos, tá? E, bom, o fundo dela é aqui, tá? 25 dólares a 22 dólares. Se perder essa região, aí complica para ela, tá? Aí é bem provável que ela venha aqui para essa região aqui, que deve ser um ponto no diário. Essa região aqui, ó. Deve ser um ponto de acumulação no diário aqui, quer ver? Exatamente, ó. Exatamente esse ponto aqui, ó. Tá? Então, se perder aqui os 22, pode ir nos 10 dólares, tá? Então, vamos ter cuidado aí com FTT, hein? FTT. Deixa eu ver... Se vocês não são membro, cara, cogite ser membro, meus amigos. Cogite ser membro.
Vale a pena, tá? É, quem não está na sala de sinais, preste atenção, você não fez o curso Dominando o Mercado Futuros e você... Ah, Samuca, eu queria ter a oportunidade de fazer o curso Dominando o Mercado Futuros. Cara, eu vou sortear dois cursos para quem está na sala de sinais. Beleza? Já sorteei três em live. Eu vou sortear dois para quem está na sala de sinais. Provavelmente ali depois da reunião do FED eu devo sortear esses dois cursos, tá? Semana que vem. Então, se vocês não fazem parte do grupo de sinais, cogite entrar. Eu vou sortear dois cursos lá, beleza? Outra coisa que eu não comentei aqui. Quando eu fizer as três visões de quem for membro do canal, o último, que deve ser entre R$30 e R$40, reais, eu vou sortear curso para quem estiver lá também. Beleza? Então, eu acho válido você ter essas chances aí de estar podendo ganhar um curso. E vocês viram aqui que eu sorteei ao vivo aqui para vocês. E eu vou fazer isso para quem for aluno agora e para quem for membro quando for lançado, tá? Então, vai ser três, na verdade. Três para quem estiver na sala VIP, para ser justo, né? A gente sorteou três em live, três para a sala VIP e três quando tiver esse lance do grupo de membros também disponível, tá? Então... vale a pena, tá? Vale a pena, meus amigos. Se você não tá, cogite, me chame no privado, Samuca Trader Oficial ou @BetoTrader, tá? E R$80 mensais, beleza? Vai ter agora, eu acho válido, né? Vocês estarem participando aí, beleza? Meus amigos, por hoje é só, tá? Eu vou até colocar... O link tá aqui na descrição. O link tá aqui na descrição. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui na descrição da live, que eu vou colocar aqui para vocês, para quem quiser fazer parte, né? Quem quiser ir para o grupo VIP, cara, vale a pena, tá? Só se você está concorrendo ao curso, vão ser três cursos sorteados, cara, vale muito a pena. Deixa eu pegar aqui vou pegar aqui, ó, o link aqui da sala de sinais, tá? Eu vou colocar aqui no chat. Vou deixar aí no chat, quem quiser. Ou pode mandar um Pix pro e-mail, tá? Vou botar o e-mail aqui também. Tá? O e-mail tá aí também, tá? Vou colocar aí para vocês. R$80 mensais, certo? E mandar o comprovante ou para mim ou pro @BetoTrader, tá? Vou colocar aqui @BetoTrader, beleza? Pode mandar lá para ele que ele está responsável por estar vendo se vocês estão mandando o comprovante direitinho e adicionando nas salas respectivas, tá bom? Meus amigos, é isso aí. Obrigado pela presença de todo mundo. Amanhã a gente volta com mais informação, mais conteúdo para vocês. Cogite se inscrever no canal, cogite deixar o seu like se eu estou te ajudando de alguma forma. E não deixe de assistir as lives aqui às 21h15 todos os dias, beleza? Clube de membros. R$7,99, conteúdos exclusivos por enquanto, tá? E vai ter muita novidade também. Valeu? Galera, um abraço aí. Não vou mandar salve, que eu tô corrido aqui, que eu tenho que fazer uma parada aqui. Mas amanhã a gente volta. Valeu? Fui!